Nossa, velho, que isso, mano? O que tá acontecendo? Eu não me lembro de nada. Só do avião caindo, mano. E foi no mar logo. Eu vi esse mar, velho. Mas e agora? Minha mala sumiu, velho. Tava aqui, ainda agora do meu lado. Só tem essas. Eu espero que um delas seja meu. Oh, isso aqui não é minha. Eu não trouxe ferramenta. Eu taquei no chão. Nossa, esse cara, pelo jeito, tem muitas. Ele queria ser explorador. E essa mala aqui, velho? Eu não quero ver isso aqui agora. Eu tenho que ver. Quadro, vaso, jukebox e água. Eu vou levar esses troços pra mim. Mas esse cara... não deixa, eu vou quebrar isso aqui pra mim, velho. Esse baú, esse aqui também. Já posso guardar algumas coisas. Meu Deus do céu. Já tem outro. Mas cadê o resto do avião? Tem vários destroços. Ali é um. Mano, como é que eu vou achar algum sinal de vida por aqui? Ninguém tem fogos de artifícios. Esse cara tinha um arco. Vou matar a galinha, porque eu não quero ficar com fome, não. E toma na sua cara. Obrigado pela comida. Ali uma ovelha. Toma na sua cara. Pronto, já consegui algumas comidas. Se eu ficar com fome... Meu Deus, parece que só eu sobrevivi nesse avião. Não tem ninguém mais, só tem eu. Nossa, eu acho que eu vou pegar isso aqui pra mim. Fazer a minha própria casa. O que é isso aqui? É quartzo, bloco de quartzo. Eu vou ficar pegando isso pra mim construir minha própria casa. Os vidros se quebraram, velho. Caraca. Vou pegar isso aqui pra me sentar. Sorte que esse cara tinha isso, porque senão não seria nada. Quebrar essa terra aqui. Fazer um buraco aqui. Eu vi alguns filmes de sobrevivência. Então, o que os caras faziam, eles quebravam a terra pra pegar pedra. Então é isso que eu vou fazer, pegar pedra. Bom, então eu vou cavucar aqui pra mim já subir. Essa entrada. Por que ele trouxe uma enxada pra ele, velho? Será que ele era um cara que ia fazer uma horta? Eu não faço a menor ideia. Eu vou matar aqueles bichos ali. Conseguir mais comida. Calma. Eu vou matar ele. Toma. Essa. Acertei. Dropou couro, mano. Só 2. Nossa, se fosse mais eu poderia fazer até uma armadurinha pra mim. Nossa, que é isso? Esse bueiro aqui? Que seria? Toma! Eu sou muito ruim de arco. Toma! Ela viveu a minha flecha. Toma! Eu sou muito ruim de arco. Matei já. Agora eu já posso fazer uma parte. Consegui sobreviver. Olha, mais uma mala. Parece que aqui tinha também coisas. Eu vou pegar mais pra me fazer minha própria casa. Preciso pegar daqui. Essa cadeira aqui também. O que será que tem essa mala? Olha, esse cara tinha comida. Comida. E tinha muita água. O que eu posso fazer agora pra sobreviver? A minha própria casa, é claro. Eu tava toda hora pensando nela.
Que eu não vou continuar explorando aqui, não. 23 de quartos. Agora eu posso já fazer minha casa, eu espero. Isso. Nossa, mano, minhas costas, hein? Tá doendo desse acidente de avião, velho. Até agora eu não sei como esse avião caiu, velho. Com certeza eu preciso achar alguma coisa pra me escapar, velho. Essa ilha, eu não vou ficar nessa ilha aqui pra sempre. Eu preciso escapar. Eu até agora tô preocupado ainda com isso. Que saco. Vou pegar esses blocos aqui. Essa picareta é boa, velho. Mas ela também quebra, ela tá quase pra quebrar. Peguei isso daqui, quebra isso, quebra isso, quebra isso aqui. Tenho 15. Coloca. Peguei 5. Ainda não dá, daqui a pouco pego mais. Um aqui. Vou colocar mais um. Acho que ele caiu. Bem aqui. Velho, vou ter que pegar mais. Tem por aqui? Não, só minha casa mesmo. No vaso e um Jackbox. Nossa, velho. Nossa, eu machuquei muito. Ah, esses bichos eu nem percebi. Passei ali normalmente, nem percebi. Como é que eu vou matar isso? Eu vou matar com o meu arco. Toma! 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 E mais essa! Nossa, esse bicho parece que não morre. Matei um. Como será que eu vou fazer isso? Bom, ele dropou. O que quebra mais? Tá começando a ficar de noite, mas eu vi um programa de sobrevivência que o cara ele conseguiu fazer uma cama com 3 lãs e madeira, mas eu não tenho madeira. Tem que pegar ali, aquela ali já tá um pouquinho quebrada. Será que alguém sobreviveu? Será que alguém sobreviveu e tá por aqui, velho? É mesmo, se tem isso aqui, claro que alguém sobreviveu. Nossa, deixa eu quebrar aqui como eu... Ah, meu Deus do céu. O que eu vou tirar? Eu ainda tô com aquilo no meu inventário. Sim. Caraca, eu preciso fazer logo minha casa, senão vai anoitecer, velho. Ali. Bem aqui em cima. Eu vou pegar 3, porque eu vi que o cara também fez uma porta com madeira, mano. Eu achei inacreditável. Ai, meu Deus, esse bicho. Toma na sua cara. Toma na sua cara. Toma na sua cara. E toma em você. E toma. E toma. Boa, matei esse bicho. Pronto, eu acho que eu já peguei o tanto de madeira que eu preciso, velho. Nossa, mano, o que eu vou fazer, velho? Nossa, minha casa é perto de um buraco, velho. Caraca, eu preciso fazer madeiras aqui pra mim. Ele também fez esse troço aqui, que eu ainda não sei o nome. Mas eu não tenho luz, velho. Não tenho nada.
luz. Eu não tenho nada na minha casa, velho. Deixa eu fazer aqui uma porta. É mesmo, preciso abrir aqui esse treco aqui que eu fiz. Ai, não é Jackbox, eu já tinha feito aqui. Eu acho que o nome é bancada no tutorial. Lá que eu vi era bancada, velho. Olha isso. Já posso até me armar. Nossa, boa. Eu posso fazer minha cama. E eu já posso dormir. Só que agora eu não vou dormir. Eu vou focar em fazer uma porta agora pra mim. Posso cair nesse bueiro aqui. Tem uma árvore aqui. Ah, mesmo aquela que eu tava quebrando. Aqui ela. Nossa, a parede quebrar. Aqui. Não dá pra ver nada, velho. Não tem nada pra ver. Boa, agora é só eu fazer uma porta e dormir. Eu vou fazer só uma portinha pra mim. E vou dormir.